E agora, cultura. Um artista plástico de Curitiba lança um livro que resume 20 anos de carreira dedicados à arte e ao meio ambiente. Um trabalho único, onde tudo que vem da natureza é aproveitado. Uma tela que se divide ao meio, como quem abre espaço para outro elemento. Neste caso, quem chega é um tronco que foi parcialmente consumido por um incêndio. Poderia ser o fim, mas nas mãos do artista é apenas o começo. Até as manchas são feitas com o carvão da madeira. O diálogo com o que a natureza deixa por aí é feito pelo artista Piasson. Nos últimos anos, ele tem se dedicado cada vez mais a produzir obras com o que é possível encontrar em suas caminhadas. E nesta travessia, as possibilidades são infinitas. Uma pedra e a poeira que ela solta podem marcar uma trilha na tela. É um trabalho de observação, né? Da natureza, das pessoas, o que acontece hoje no mundo. Os 20 anos de produção do artista plástico foram reunidos em um livro. São dezenas de obras que contam um pouco da trajetória de Piasson. Imagens que ganham também o reforço da palavra do criador. Tudo que eu vi nesses 20 anos até hoje, eu fui pintando, né, de acordo com a minha visão, e também alguma coisa eu fui escrevendo através de frases, né, pensamentos, que acabam se complementando e dão até uma pista para entender a obra.